Hã? Preto vai matar o João Paulo. Calma aí, João. Não sei, daqui a pouco. Tá porra! Minha vez. Sai. Cadê ela? Rapaz, vocês vão arrumar um BO aí ainda. Não tira no carro não. Só pra deixar lembrado que mora aqui é só preto, tá? Pô. É meus irmãos. Você vai ver os irmãos. Qual é, Leque? Qual é, Leque? E aí, Leque? Qual é, Leque? Vamos ver. Na janela do João Paulo. Me dá. Nossa, tá louco. A mãe dele já veio reclamar. Me dá aqui, você vai vir, vai. Tinha uma placa, velho, pra ficar mais fácil. Naquela do Christmas. Naquela do Christmas. Aquela ali, ó. Que tem as luzinhas. Aonde? Ali, ó. Que tem a luzinha ali, ó. Cadê, patrão? Aí, ó, a luz. Pisca aqui, ó. Ah, tá. Na porta, então.